Nesta quinta, 6 de outubro, em Cuidado com o Anjo, Estefânia pergunta o que Isabela acha de seu plano para se livrar definitivamente de Malu, pois pensa que se não agir rápido, a ex-órfã irá deixá-las na rua. Pela manhã, Omar visita Malu e diz que não sabe se o teatro e a gratidão a Amador são os verdadeiros motivos para ela querer ficar na capital. A jovem tenta manter esse argumento para esconder que, na verdade, ela não quer ficar longe de João Miguel. Isabela acha arriscado matar Malu, mas Estefânia julga que é a melhor opção e diz que fará as coisas de um jeito que ninguém suspeite delas. Malu olha o roteiro para começar a fazer a cena do tiro. Ela diz a Amador que Ana Júlia está meio tensa com a cena. O diretor argumenta que a camareira está louca para roubar o papel da mocinha. Cecília aparece na casa de Malu e conta que Patrício está arrumando as malas para ir embora de casa. Isabela diz que não quer ir para a cadeia, mas também não quer viver na miséria. Estefânia diz que tem um plano para entrar no teatro e trocar as balas da arma. Cecília conta que Patrício a fez escolher entre a filha e o casamento e acha que foi uma crueldade da parte dele, acrescentando que o marido está mudado e até parece que alguém o está colocando contra ela, pois jamais imaginou que ele a deixaria. Malu tenta consolar a mãe e diz ter tido uma ideia, a chamando para ir na mansão falar com Patrício. Ofélia convida Tininha para viajar com ela, já que a pequena está de férias. Cecília chega em casa com Malu e vê as malas de Patrício na porta da casa. Patrício diz que não queria ir embora sem se despedir, garantindo que continuará cumprindo com seu papel de provedor, cuidando de tudo. Ele acrescenta que não precisarão se divorciar legalmente, pois acha que ir embora daquela casa já basta. Ele fica boquiaberto ao ver Malu. Estefânia e Isabela aparecem no teatro com a desculpa de querer ver Amador. Elas falam que estão mais interessadas em teatro. Ele propõe testar os dotes de Estefânia para a atriz, para quem sabe ela substituir Malu quando a jovem deixar a carreira. Patrício imagina que Malu seria muito mais rebelde se voltasse a morar sob o mesmo teto que ele. Por agora, está em uma posição privilegiada. Malu diz ao pai que ele não precisa se mudar, pois sabe que Cecília sofrerá muito se for deixada, alegando que não pretende morar na mansão. Cecília implora para que Patrício não deixe Malu ir embora. João Miguel acha que Omar e Branca se amam, mesmo sem ter consciência disso, pois o amor que Ivete e ele viveram foi profundo. Omar brinca com filhotes de leopardo. Ele comenta com Cosme tudo sobre Ivete, explicando que a mulher não é má, e sim doente, acrescentando que pretende vê-la para tirar todas suas dúvidas. João Miguel acha que nenhuma das personalidades de Branca são reais, por elas serem dois extremos, visto que ninguém pode ser tão bom ou tão ruim. Ele afirma também que irá ajudá-la e assim que o tratamento acabar, possivelmente ela nem precisará mais dele. Malu conta para Candelária que está com pena de sua mãe por ela estar sofrendo com a teimosia de Patrício, admitindo que não guarda mais ressentimentos e ama Cecília de todo o coração. Martírio conta para Estefânia que Malu esteve ali e impediu que Patrício fosse embora de casa. A vilã fica curiosa para saber o que a mocinha conversou com os pais. João Miguel tira os cadeados das portas e diz a Branca que ela precisa ter segurança de ser ela mesma para descobrir como é ser uma mulher de verdade e não o personagem perfeito criado por ela. O mocinho deixa a orientadora se sentindo segura para redescobrir como era antes de desenvolver a dupla personalidade. Sozinha, ela se pergunta como era antes de tudo e se seria capaz de voltar a ser como antes. Tininha conta para Mariana que irá viajar com Ofélia, mas tem medo de não se divertir com ela, já que sua outra avó é ranzinza. Mariana orienta a menina a ter paciência com Ofélia, explicando que ela não é uma má pessoa e logo ela se tornará uma ótima pessoa. Omar visita Branca na casa de João Miguel. Os dois ficam tensos ao se verem. Israel visita João Miguel e pede desculpas por ter ido embora sem avisar. O rapaz conta que vai se casar com Beck e o convida para ser o seu padrinho de casamento. O mocinho aceita lisonjeado. Beck visita Malu e a convida para ser sua madrinha de casamento, explicando que ela é uma de suas amigas mais queridas. Malu aceita radiante e, ao abrir o convite de casamento, ela descobre que o padrinho será seu ex-marido. Omar explica que para ele ainda é estranho ver Branca, sabendo que ela é Ivete e por tê-la amado tanto em outra época. Tininha e Mariana brincam de fazer torta de maçã. Omar diz que não acredita ser possível que Branca não o ame, pois para ele é difícil aceitar que o amor entre ele e Ivete
não foi verdadeiro. Bruninha mostra para a mãe e a sogra o vestido que deseja, acrescentando que os trâmites do casamento estão prontos. Malu recebe a visita de Omar. Ele conta que outra noite João Miguel encontrou Ivete em seu quarto e entendeu tudo sobre a doença dela. Malu questiona se agora que ele sabe de tudo, os sentimentos dele mudaram. Patrício conta que decidiu ficar. Estefânia quer saber sobre o que foi conversado com Malu e tenta envenenar o juiz, afirmando que a mocinha não é do bem. Ele se irrita mandando Estefânia calar a boca e não insultar Malu em sua frente. Sozinha, Estefânia se dá conta que Patrício está sendo conquistado por Malu e pensa: "Sinto muito, em breve você não ouvirá falar nem bem nem mal dessa garota." Omar afirma que seus sentimentos ainda são de indiferença em relação à Branca. Malu conta para Omar que será a madrinha do casamento de Beck e Israel. O fazendeiro fica furioso ao saber que o padrinho é João Miguel e quer proibi-la de ir ao casamento. Muito obrigado por ter acompanhado o vídeo até aqui. Até a próxima, pessoal!